She see money all around me. I look like I'm the man. Yeah, but I was counting up like last week. Tell me, where have you been? Samba top, casa da lotada. Esse aqui é o primeiro vídeo da turnê Samba, voltando com o Road aí pra vocês. Vambora, vamos pro palco que a galera tá esperando. Vamos lá, palco SP Music Hall. Curte um pouquinho aí. Obrigado, São Paulo. Obrigado, Brasil. Nós, Rodrigo.